Olá, queridos, graça e paz. Eu estou aqui na Igreja Batista do Bom Retiro e quero fazer um convite para você. No próximo sábado, dia 11 de agosto, nós teremos aqui uma festa de culto de posse. É perto da sua casa, fica no bairro do Bom Retiro, Avenida Desembargador Hugo Simas, 1772. E o meu coração está cheio de alegria ao te convidar para essa celebração, que vai ser o culto de posse dessa nova casa, aonde eu vou pastorear, eu vou cuidar do rebanho do Senhor. Você é meu convidado. A Igreja Batista do Bom Retiro tem por compromisso amar, pastorear, cuidar e proteger as ovelhas do Senhor. Nós estamos vivendo momentos de alegria, mas também momentos de desafio. Venha conosco, participe com a gente e Deus te abençoe.